A grande maioria acredita que você começa uma dieta quando está gordo, mas na verdade, mesmo estando acima do peso, bem acima por sinal, eu não me sentia gorda, eu não me via gorda, só enxergava isso quando tirava fotos ou quando ia numa loja e nenhuma roupa que eu escolhia servia. E isso me deixava com a autoestima no chão, e tudo começou depois de uma visitinha ao médico e a necessidade de tomar medicamentos fortes para tratar um transtorno bipolar e a epilepsia tardia. Para quem não sabe, os remédios para esses tratamentos retêm líquidos, abrem o apetite, desregulam hormônios e mexem com todo o organismo, o que leva ao ganho de peso. E com 1,62m de altura, eu cheguei a 89,7kg. 90kg, né, gente? Mas, como eu disse, eu olhava e não via esse peso todo. O que denunciavam eram as fotos, as roupas nas lojas que nunca entravam e também o espelho. Coisas que eu podia evitar. Perder peso não, mas evitar o espelho, ok. Mas comecei a sentir muitas dores ao caminhar, dores nas costas, joelho, a circulação não era das melhores, uma ansiedade enorme, sono ruim e o pior dos meus pesadelos, a compulsão alimentar. Sim, a resposta para tudo era comer, e doía ficar sem comer, uma coisa absurda. E com as dores, a medicação e uma frase de um endocrinologista, eu finalmente percebi que estava no fundo do poço. E quer saber o que o endócrino disse? Ele pediu para eu ficar de calcinha e sutiã, e nessa época isso para mim era a morte. E quando eu me viu assim, ele olhou e disse: "Nossa, você está totalmente desproporcional. Olha quanta gordura, que horrível." E numa mistura de mágoa, tristeza, raiva, eu saí chorando. Mas algo despertou em mim. Era hora de fazer alguma coisa. E eu fiz. A dieta da lua, a dieta do tipo sanguíneo, do ovo, da sopa, dos shakes, da proteína, de saladas, de suco detox, do leite e tudo que você puder imaginar. Pura frustração e perda de tempo, porque eu não nasci para isso. Em 2 semanas eu já estava de volta à velha rotina. Então eu ouvi falar no jejum intermitente. E fui pesquisar a respeito, encontrei o jejum intermitente da SOS Dietas. E aí eu pensei, mais uma dieta não. Mas quando eu li, não é dieta? Opa! Eu fui tentar a primeira vez. Agora vai, 16 horas sem comer e perder 20 quilos em um mês. Sabe o que eu consegui? Frustração. Por quê? Simples, jejum intermitente é um estilo de vida, não é um pão mágico. E para funcionar, você precisa mudar hábitos, e não adianta se comparar com os outros, seu organismo é único e precisa se adaptar. Eu fiz isso? Claro que não! E depois de parar de chorar, literalmente, em vez de desistir, fui para a segunda tentativa, e dessa vez, consciente. Meu corpo, minhas adaptações, meu tempo.
Comecei com 10 horas e perdia 600 gramas por semana. Acha pouco? Aguarde e confie. Ficou fácil demais. Então, passei para 12 horas e ainda era fácil. 16 horas e ainda era fácil. 18, 20 horas. Hoje, quer saber quanto tempo, né? Na primeira tentativa, 2 semanas, 4 quilos perdidos e a desistência. Por quê? Porque se você me disser que eu não posso comer tijolo, eu vou querer comer o bendito do tijolo. Eu fiz dieta, e dieta para mim, eu já disse, não funciona. E então, 5 quilos recuperados em uma semana de compulsão. Chorei. Segunda tentativa, agora consciente. Eu não sou a amiguinha. Eu não vou fazer dieta e lá vamos nós. Começou mais lenta, como eu disse, depois acelerou muito. Perdi 17,7 kg em 2 meses e meio. E novamente travei. Por quê? Ansiedade. Achei que sem dieta e sem exercício estava perdendo rápido. Se fizesse exercícios ia sumir rapidinho. Não se engane. O seu corpo precisa de adaptação. Eu ganhei 2 quilos e quase infartei. Então eu entendi finalmente que qualquer mudança que eu fizesse, eu precisaria dar um tempo para o meu corpo, para ele se adaptar. Se eu continuar exercícios? Não, eu odeio exercício. Teve dias de jacar? Mas é claro. Mas no dia seguinte eu estava lá, firme e forte. E comecei a perder novamente. Perdi os 2 quilos que eu encontrei, não sei pra quê. E quando ia tudo bem, fiquei doente. Sim, uma gripe bem forte. E eu aprendi a respeitar o meu corpo sempre. Diminuí as horas do jejum para me recuperar, mas não ganhei nada, nenhuma grama. E também não perdi nenhuma grama. Graças aos remédios fortes, a minha imunidade caía muito. Mas posso abrir um parênteses antes de concluir o tempo? Depois do jejum, a minha ansiedade diminuiu. Os meus hormônios se regularizaram, porque era um carnaval. A compulsão acabou, tem dias que eu preciso perguntar para a mamãe se eu comi. Sim, eu chamo a minha mãe de mamãe. E sim, eu esqueço de comer, porque comer não é mais um hábito. Mas, voltando ao prazo, eu sou péssima com datas. Mas eu comecei correto no final de fevereiro, começo de março, o que daria uns 5 meses. Eu passei do manequim 48 para o 40, com variações, viu meninas? Porque existem em nosso mercado modelagens diferentes. E vocês podem ver pelas fotos que eu sou a típica brasileira, cheia de curvas. E de 89.700 para hoje, dia 7 de 8 de 2020, 67.900. Ainda em emagrecimento. Minha meta pessoal é 65 quilos. E menos que isso eu vou me sentir mal. Uma dica? Escolha uma meta que você vai se sentir bem. Não se compare às outras. Cada organismo tem o seu tempo. Não tente acelerar as coisas. Tome muito líquido. Água mesmo, viu? Ajuda muito. Use chás, mas de forma correta. A diferença entre o remédio e o veneno está na quantidade. Esse é um ditado muito verdadeiro. Entenda, não é dieta, é estilo de vida. Quer comparar algumas fotos? Eis aí. Sempre é tempo de mudar. E sim, você consegue. Eu posso contar mais um segredinho? Mas acima do peso, eu fui fazer ensaios fotográficos para modelo plus size. Isso levantou a minha estima que estava no chão. Por isso, para fechar meu depoimento, eu quero que você primeiro tome consciência do seu corpo. Se olhe sim no espelho. Primeiro e se veja. É diferente de procurar defeitos. Depois disso, defina o que você gosta. Ser malhada, a cheia de curvas, como eu, a magrinha do tipo modelete, a mais gostosona e grande, mas tudo isso respeitando quem você já é. Seja a sua maior incentivadora. E isso vai fazer você realmente se transformar. No mais, você é a dona da mudança. Mude a sua visão e a sua vida vai mudar. Esse é o meu depoimento e eu sou a Cimei Sato. Um abraço!